paixão por carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. O meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palop e essa é a Low Family Custom Brasil. Semana passada, ele foi na
prata fina, comprou a aliança. Ah. Aí reservou numa pizzaria mais cara que de Londrina. Acho que é só a pizza é 150 reais. Eita! Comprou buquete, comprou chocolate, chegou lá, era um jantar normal. Daqui a pouco veio um garçom com buquezinho. Ai, toda feliz. Não, hoje? Então, aí falou que o Sétima quer vir pra cá e hoje você conheceu os pais da sua namorada. Parente dela. Os parentes dela em São Paulo, que veio só pra ver. E veio hoje, agora, tá lá. E você não tá lá, por quê? Nossa, velho! Resumindo, já era! Perdeu muito ruim. Falou que foi abrir o WhatsApp agora, já não já tinha. Era? Não tem mais. Não, mano. Qualquer não coisa pode. Conhece por vídeo chamada, irmão. Chama por vídeo. Liga ela por vídeo. Não, Cadu! Liga pra ela, Cadu, esse é, liga pra ela. Liga pra ela, faz a transmissão agora. Só pedir desculpa. Vamos falar todo mundo que. Ô, oh, o Cadu te ama! É! Vocês queriam resenha sem achar. Galera, agora conta pra gente todos vocês, tá? Todo mundo fica escondidinho aqui atrás do carro. Aí eu vou pedir pra ele falar assim, ô, oh, mano. Aí você vai falar pra ela assim, tipo, ó, oh, eu tô aqui gravando, mas daqui a pouquinho eu tô chegando. Tá aqui mas todo mundo, aê! Daqui a duas horas, cara. Isso vai dar isso. Todo mundo se esconde. A carinha dele, ela. Todo mundo se esconde. Amor, eu tô aqui, mas o Ali já tá filmando o carro. Daqui a pouco eu tô aí pra conhecer o pessoal. Tá sozinho? Tô sozinho. Já manda no privado pra ela, manda assim, ó. Toma. Toma. Deus, os caras não tem base, cara. É só já mata de pressa. Salve, salve, galera. Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. Mais um vídeo diferente. Nós vamos fazer vlog hoje aqui, especialmente. Nossa, pra recepcionar o nosso parceiro. Tô com as feras aqui, viu? Esse cara aqui, quem não conhece ele, é dificilmente, né, você não vai conhecer ele. A D7008 Filmes junto, mano. Veio prestigiar aqui a nossa garagem, veio mostrar o trampo, filmar os carros. Mano, muito obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço, pô, imagina. Nós vamos... Você liberou espaço pra nós aqui. Ó, aqui tem só o que você gosta. Projeto diferenciado, né? Legal, então, bacana. Carro diferente. Bacana mesmo. Os meninos aqui, o Garro, o Bruno, a gente tá aqui sempre fazendo o possível pra entregar isso aí diferente pra vocês. O Rodolfo tá filmando aí, vamos colocar um espelhinho aqui pra ver. Então é isso aí. Eu me identifiquei logo quando eu cheguei. É, eu vi. Sabe por quê? Porque tem um brother que quebra 300 toda hora. Eu já falei, ele é brother, quebra 300, tem áudio. Se passar, eu contar do outro pesca. É, tem áudio. O Mojor falou, né? Os caras que vendem 300 vai ficar rico com nós. Vender 300 ali. Agora eu entendi, porque eu não achei uma áudio da minha baixa no YouTube, em nenhum lugar. É difícil, né? Só um bolo igual nós, assim, que gosta. É, faz parte. Pra manter a 300. Mas já tem a receita pra não quebrar mais, né? Comprar outra. Galera, é o seguinte. É, o Ali está fazendo uma trip, né, pro sul do país, e aqui a gente foi a primeira cidade, né? Primeira. A ideia é fazer o sul, né, até Chuí, depois subir pelo litoral, fazendo umas costuras, assim, captando o máximo de história que a gente consegue. É lógico, não dá, né, que nem Londrina, muito carro, não consegui gravar nem 5% do que eu quero. Mas, assim, vamos fazer essa, um dia volto, faz outra e assim vai, né? Mas a ideia é rodar o sul inteiro, mostrando só projeto e histórias de apaixonados por carros, essa é a ideia. Nossa, que massa! E a gente fica feliz porque a gente acompanha aí a sua caminhada desde o começo. Eu lembro lá do seu Celta 7008, quando você gravou a sua casa lá. E a gente desde lá acompanha. E a gente também veio evoluindo, tá com os trabalhos aqui, tá entregando esse conteúdo pro pessoal também. A gente sabe a dificuldade que é trabalhar com isso. E a gente fica feliz demais por você estar conseguindo e o que depender da gente também. Pode contar com a gente. Valeu.
Valeu pela recepção mesmo. Se vocês aí não conhecem o Alê ainda, por favor, 7008 filmes, entra no canal, vocês vão gostar demais. É, dos vídeos que ele vai fazer aqui e acompanha a trip aí que vai ser na hora demais. Ah, só tá começando, só tá começando só. Vai lá pro sul. Só aqui acho que vai rolar uns. Aqui de. Quando eu falo aqui, né? Aqui de Londrina, acho que vai rolar uns 15 vídeos daqui brincando. Só de Londrina. Então galera, acompanha aí, esse vídeo vai sair provavelmente muito antes dele terminar a trip. Segue ele lá no Instagram, acompanha lá os stories e tal. Tá, meu, top demais, a gente não tem nem. Palavras pra agradecer. Eu que agradeço vocês, imagina. E o quanto você é sensacional, velho. É, esse não, cara valeu, aqui, valeu, que vocês estão vendo daqui, ele é os assim. Cara, os caras querem fazer chorar, velho. Ele é assim, atrás das câmeras aqui também. Então, meu, a gente é família, o nome a gente já carrega aqui e você faz parte dela. Valeu. Será sempre boa. Bem-vindo. Valeu aqui. Mesmo. Espero que vocês tenham gostado aí. Ô, só projeto top. Fizemos um vídeo, inclusive, de todos os. Os porta-malas aqui hoje, né? Legal. Vai lá no canal dele, vai ter o vídeo mostrando todos os porta-malas. Às vezes vocês já viram o nosso canal. Mas lá vai ter um exclusivo de todos os porta-malas. Top, de verdade. Meu, muito obrigado. Eu que agradeço. E a gente queria agradecer também os patrocinadores oficiais aí, ó. Que deu essa força pra tudo isso acontecer, né? É, não é barato pra fazer, né? E assim, eu sempre falo lá no canal. O patrocinador não é o cara chato da história. Sim. É o cara que vai fortalecer pra que a gente consiga fazer o que... Sem a ajuda deles eu não ia conseguir, sinceramente. Então a galera fortaleceu. Pra poder chegar em todos os lugares aí, filmar bastante gente. Obrigado mesmo todo mundo. Essa aqui é a nossa garagem. É, e, meu, caso, espero que também, Ale, um dia, quem sabe aí você não vai na padaria. Compra um novo projeto lá. Cara, você sabe que... E traz pra gente fazer um hardinho lá, né? Rapaz, ó, vou no teu vídeo vou anunciar isso. Cadê o Jaco? Cadê o Roger? Roger, vem cá, Roger. Vem cá. Galera, vocês acreditam? Ó, eu não posso ver padaria e não posso ver o banco que eu quero pro Celta, que eu já quero comprar, né? Acabei de comprar os bancos do Celta com esse cara aqui, ó. Fechamos o negócio. Acabei de fechar negócio aqui, ó. Fez por R$500, cara. Errei com o Japa agora. Não, não foi isso não, mas acabei de comprar os bancos. Você tem uma ideia. Acabei de comprar. A Lega vai me matar no caminho, vou ficar todo roxo. Eu comprei. Eu fui o homem hoje, hein? Porque eu falei, eu vou comprar. Vou comprar esses bancos. Aí ela tava ali passando os arquivos, ó, tava no cantinho. E eu negociando ali escondidinho. Ou então, né? Vamos fazer um memorado. Na hora que ela chegou ali perto, mudou até de assunto. Ela explotou e foi. É. Na verdade, sim, vai mandar entregar via transportadora lá já. Aí vai chegar aquela maleta de maquiagem que eu comprei pra ela ver errado, aí chegou os bancos. Esse desculpa é a melhor de todas. Mercado Livre. É nóis, tá certo. Então, meu irmão, é isso aí. A gente só queria fazer mesmo esse agradecimento aí. E aquele esquema, velho. Conta com a gente. Quem sabe no futuro a gente não faz um projetinho aí. Sim. Sim, bola. Vamos soltar um porta-mala. Você gostou dos porta-malas? Top, gostei então, muito. Faz questão de uma hora, não sei se é agora, nem sabemos qual projeto, mas uma hora que eu poder fazer um porta-malas. Um porta-malas no carro, aí, ó, tá aí. Eu não sei, não, isso aí eu nem combinei com ele, isso aí. É, ao vivo. Eu acho que tinha que ser o Celtinha já, hein? Rapaz, será que dá tempo? Olha o desafio, hein? Ó, desafio, filho. E aí? Galera, brincadeiras à parte. Obrigado. E Ale, mais uma vez, cara, você é sensacional, o trabalho que você faz é incrível e a gente espera em você a vida toda. Desde quando eu estava na França, eu já contei pra você que eu e o Nelson ficava louco de vontade de levar. Alô, Nelson, tamo junto, vamos voltar aí, viu? E a gente tá vendo de Porter se junto, fazer uns rolês junto aí. Segura, hein, que esse conteúdo vai vir brabo, quem sabe, né, ano que vem aí, Europa, vamos fazer um tour lá. Bora. Marcha, chama. Ó. Cuidado. Eu vou falar uma palavra aqui. Cuidado. Você quer fazer um carro meu, não quer? É. Então eu vou falar qual carro você vai fazer. Qual? O MK2 que vai chegar lá da Espanha. Sei que vai fazer o porta-malas. Pronto. Fechou. Olha só. O coração chegou a formigar aqui. Eu vou buscar um MK2 lá. Então fica assim, já que você foi presenteado, né? Então tá bom, então o carro vai vir de guincho pra cá e aí você desenrola o porta-malas. Quer voltar a falar de novo? Volta. Então tá anunciado aqui, eu fui presenteado com esse porta-mala. Ele falou, qual projeto você vai fazer? Dessa vez a padaria é longe, né? Na verdade foi um presente do nosso amigo André Castor, Suspensões. Toda a equipe Castor, eles me presentearam. Sim. Na verdade eu e a Leca, né? O carro é nosso.
com o Golf MK2 devido a um trabalho que a gente fez lá. E, enfim, ele viu a nossa história e falou, olha, você é merecedor. E nos presentearam com um Golf MK2. Sim. E aí, vamos contar ele, né, no estilo e tal, não sei o quê. Então vamos fazer o porta-mala dele aqui. Então fechou? Eu queria deixar um abraço também pro André e toda a equipe da Castor, que a gente tem 13 anos junto, inclusive quando nós fomos pra França. É, a gente conseguiu levar a marca pra lá, até hoje lá tá assim, top demais. Um abraço pro André, o Alemão, todo mundo. Meu, vocês são sensacionais também. Obrigado e eu fiquei super animado então. Né? É. Alô André, vamos buscar o golfão lá, André. Ó, porta-mala já tá garantido. E o detalhe, vai ser só o porta-mala ou vai ser a suspensão inteira? A suspensão nós vamos montar lá na Low Family França. Pra ir pro EV. Pra ir pro Water C. Então já vai vir com suspensão, então a gente só... Mas vai vir de G. Hã? Não, mas... Errado já. Vai vir baixo. Vai vir baixo. Vai vir baixo. Vai vir baixo. Ó. Ó o rei da maldade. Já quer meter os cortes no meu golfe. Já quer cortar tudo no meu golfe. Falou em cortar. A mão da lixadeira treina. É, meu, mas já era pra ter ido buscar esse carro faz tempo. Aí veio a pandemia e ferrou com tudo. Meu, a pandemia, graças a Deus, todo mundo tá vacinando aí. Já tá passando. É, graças a Deus. Vacina. Espero que todos aí estejam bem, consiga passar bem toda essa fase aí que a gente tá vendo só tragédia. Que a vacina chega pra todos. A gente sente muito pelas pessoas que já estão, né, passando apurado. Espero que todo mundo aí passe bem. Vai estar tudo certo. E vamos meter marcha, né? Continuar com a nossa missão aí de fazer carros loucos, eventos. Bora. E marcha. Galera, muito obrigado. Ali, muito obrigado. Tamo junto, parceiro. Tô aqui. Obrigado, viu? Valeu, obrigado. Aqui pela recepção. Sua segunda família, terceira, é, sei lá, pode pôr na sua agenda o número lá, mas sabe que aqui é também fechou, a sua casa. Fechou. Obrigado pelo coração. Tamo junto, e galera. Agradecer a toda a rapaziada de Londrina. E assim, tô tentando estender o máximo que eu consigo ficar aqui. Tentei, a gente tentou até no encontro lá e tudo, mas acabou dando uma aglomeração, aí acabou não dando muito certo. Sim, né? Mas enfim, eu tô tentando falar com o máximo de pessoas possíveis que eu consegui encontrar aí. Vou ficar mais dias aqui, vamos ver o que vai dar. É isso aí, galera. Valeu. Marcha, até o próximo vídeo. Muito obrigado. Valeu.